feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want to. E aí, marombeiros e marombeiras, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Musas Fitness vem mantendo seu shape, sendo adeptas a atividades físicas em seu caminho no fitness, motivando quem precisa com seus conteúdos na academia compartilhados nas redes sociais. Neste vídeo, iremos falar sobre Júlia Pérez, modelo fitness brasileira que, além de um shape fabuloso, também chama a atenção com seu rostinho angelical através de seus vídeos que ela posta em seu Instagram com mais de 300 mil seguidores. Nada que uma boa disciplina e muita determinação não faça com que objetivos sejam alcançados, não é mesmo? E Júlia entende bem quando o assunto é cuidar de seu corpo com exercícios que dão incríveis resultados. Ela é muito focada e mantém sua rotina de treinos em qualquer lugar, desde que ela possa manter seu shape de forma ativa, tanto na academia com levantamento de peso e também ao ar livre em praias. E não nega que é amante da máquina Smith. Júlia é referência para muitas pessoas que a acompanham, o que não é à toa, né, gente? Seu shape é o sonho de muitas mulheres que estão nesse meio do fitness. Ela tem curvas impecáveis e pernas grossas que não tem como não chamar atenção. E faz questão de mostrar a seus fãs todo o seu processo. Ela ama praias e está sempre conhecendo lugares diferentes do mundo. E é claro que através de seu sucesso nas redes sociais, foi notada por marcas famosas que envolvem o fitness, como Bombshell, Sportswear e a Honest. Ela é realmente uma influenciadora do universo do fitness que motiva a todos. E aí, o que acharam da Júlia? Deixa aqui nos comentários que eu vou te dar um coraçãozinho e eu quero saber sua opinião. Valeu e até o próximo vídeo do canal!